Tá vendo esse dente fraturado mexendo aí? Olha, isso aí foi devido a bruxismo. Olha, o paciente tem um bruxismo, olha, fenomenal e acabou chegando hoje com esse dente fraturado. E olha que não foi só esse, o do lado também, mas esse foi pior. Então toda essa parte tem que ser retirada. Nós vamos trabalhar aí e fazer uma resina bem legalzinha em diagonal, em caída, para não ter mais toque. Então, bruxismo costuma fraturar muito dente sim. Fica a dica do Dr. Ricardo Salles.